USP foi inaugurado como museu universitário em abril de 1963. Teve sua primeira sede no terceiro piso do pavilhão da Bienal e depois passou a funcionar no campus da cidade universitária, na cidade de São Paulo. Depois de quase 50 anos da sua criação, em junho de 2011, o MacUSP veio ocupar o espaço que temos o prazer de visitar hoje. O antigo prédio do Detran de São Paulo, o Pavilhão da Agricultura, projeto de Oscar Niemeyer, com reforma de Lina Bobard. Foi aqui, a partir de recursos do governo do estado de São Paulo, que o MAC renasceu como um verdadeiro polo universitário de arte de vanguarda. Seu acervo inicial se dá a partir das coleções do Museu de Arte Moderna de São Paulo e do casal Francisco Matarazzo, sobrinho, e Yolanda Penteado. Ao receber essas obras, o Museu de Arte Contemporânea da USP acaba se tornando, na prática, um museu com acervo moderno. Inaugurado na iminência do golpe de 1964, o museu mantinha uma programação extremamente ousada no auge da repressão das manifestações artísticas no Brasil. Era um espaço de liberdade e resistência. Talvez por serem mal compreendidas, muitas das exposições organizadas acabaram não sendo censuradas na época. A universidade é um espaço que se movimenta a partir da pesquisa. Assim também parece ser no Museu Universitário. A etimologia da palavra pesquisa é bastante interessante. Pesquisa, do latim per, querere, per, anuncia algo feito por completo, como em percorrer, querere em latim perguntar, procurar. Assim, querere acabou se aproximando de querer, perguntar como sinônimo de querer. Seguindo a lógica, pesquisar seria então querer por inteiro, querer completamente. Proponho que caminhemos, neste museu e fora dele, com o olhar de quem pesquisa. Modigliani, 1919, autorretrato, olhos sobre tela. Modigliani é um pintor moderno, de ascendência judaica, nascido na Itália, mas que viveu quase a vida inteira em Paris, onde morreu em estado de extrema pobreza, miséria, agravada pelos seus hábitos de uso de drogas e de álcool. Seu traço genial cria esses rostos alongados, quase máscaras africanas, pescoços compridos, olhos vazados, pinceladas largas, um traço único, um raro autorretrato de Amedeo Modigliani, uma obra-prima que nós temos aqui no MAC USP. Paris era o centro da vida artística, às vésperas da Grande Guerra. Artistas, boêmios, reuniam-se ao longo da noite em Paris. A maioria, com pouco dinheiro, fazendo grandes festas, como foi com a primeira geração de impressionistas, como foram estrangeiros como Picasso, como foram estrangeiros como Modigliani. Depois vieram escritores como Hemingway, e outros que se reuniam na Cidade Luz, produzindo essa concentração extraordinária de gênios em Paris no início do século XX e logo após a Grande Guerra. Modigliani teve muitas paixões, mas foi com Jeanne Rebutin, uma artista jovem que conviveu até o fim de sua vida. Tiveram uma filha e um fim trágico. Com a saúde debilitada pela tuberculose,
Modigliani morre em Paris no inverno de 1920. 2 dias depois da morte do amor da sua vida, Jeanne, grávida do segundo filho, se joga do 5º andar da casa dos pais para onde tinha sido levado. Para alguns, a abundância de autorretratos é a vaidade dos pintores. Para outros, e talvez seja o caso de Modigliani, de Rembrandt e de outros pintores, o autorretrato é para eles também a falta de dinheiro para pagar ao modelo. Ou seja, eles se olham no espelho e fazem seu autorretrato. Mas Modigliani não quer publicar para o mundo como ele gostaria de ser. Modigliani quer olhar dentro de si. Passados mais de 80 anos, nós continuamos observando alguém que lá, na sua miséria, lá, na sua pobreza absoluta, produzia isso. Talvez ele próprio não tivesse consciência, como Van Gogh talvez não teve, de que ele era um grande gênio. Alguém que marcou a história da arte, alguém que tinha algo a dizer original, pouco preocupado que os outros gostassem ou não, mas ao invés de pintar para vender quadros para uma classe média que fosse colocá-lo em cima da lareira ou em cima do sofá ou combinando com a cortina, ele pintava para a eternidade. Godard nos pergunta se, quando vemos nossa própria foto, não nos consideramos uma ficção. Quanto de verdade existe um autorretrato? O final do século XIX, até o início da Grande Guerra de 1914, é a chamada Belle Époque. A crença em um futuro glorioso para a civilização europeia, a defesa da racionalidade, da criação intuitiva como abertura para um campo inteiramente promissor. A guerra interrompeu essa onda otimista. Umberto Boccioni, 1913, formas únicas da continuidade no espaço. No início do século XX, na Itália, surge um movimento futurista junto a Marinetti, Boccioni e outros, que passam a louvar a velocidade, a quebra da ruptura. Escultores como Boccioni diziam que não queriam mais nem o mármore, nem o bronze. Queriam as coisas modernas. Marinetti havia dito que havia muito mais emoção no motor de um carro moderno do que na vitória da Samotrace. Que os museus seriam mais ou menos como cemitérios que deveriam ser visitados de vez em quando. Tudo que era novo era bom, tudo que era veloz era bom, tudo aquilo que se movimenta continha liberdade, dinamismo. O futurismo foi muito apreciado aqui no Brasil, Marinetti aqui esteve, foi louvado pelos nossos modernistas. Os futuristas não acreditavam na tradição e diziam que a guerra era a higiene do mundo. Vários morreram na Grande Guerra de 1914. Boccioni, em particular, escreveu um manifesto sobre a escultura futurista na superação de tudo aquilo que era um enorme peso para a Itália, berço de arte milenar, berço do Império Romano, berço do catolicismo e de tantas tradições tão pesadas para os próprios italianos. Boccioni acreditava nesse futuro, acabou fazendo muitos moldes de gesso que foram, com o tempo, fundidos em bronze, a matéria que ele falava que não era o seu desejo, que não era aquilo que ele queria. A estátua avança com tal velocidade que parece deixar partes da sua própria imagem para trás. É nessa
imensa dimensão de velocidade. É nessa tridimensionalidade dinâmica que Boccioni faz essa obra extraordinária, mostrando um momento profundo de aposta no amanhã, no futuro, no próprio futurismo que estaria radiante à espera dessa humanidade que avança com eletricidade, com motores, com petróleo, com automóveis, com aviões cada vez mais velozes, com o mundo cada vez mais dinâmico. O futurismo foi interrompido pela Grande Guerra, o profundo pessimismo que se seguiu, essa aposta no futuro nos pareceu muito mais melancólica hoje do que parecia, por exemplo, em 1913, quando Boccioni, no apogeu do desenvolvimento europeu, aposta nesse futuro glorioso, esse futuro à frente, esse futuro dinâmico, cheio de novas formas, de um novo homem, que não é mais o homem clássico, não é o homem do passado, mas é o homem futurista. O que é a vitória da Samotrácia que está citada no Manifesto Futurista? A vitória da Samotrácia é uma obra helenística, não clássica, de uma vitória alada, de uma Niké, alçando o voo. Não é à toa que a Niké Samotrácia deu origem ao símbolo da Nike, que é a asa, que é Niké, Nike. É uma figura com um compromisso com a épica, um avanço decidido, uma nova vitória da Samotrácia. Qual é a melhor forma de se contar uma história? Com que palavras? De que tamanho? Qual a cadência? O que fazer para potencializar a mensagem? Kandinsky, composição clara, 1942. Olhos sobre tela. Kandinsky é o russo que ajudou a criar o abstracionismo, os quadros que não se propõem mais a ter formas possíveis de serem identificadas. Professor da Bauhaus, a escola que revolucionou a arte na Alemanha de Weimar, Alemanha entre as duas guerras mundiais, colega do músico Schoenberg, com quem tinha uma relação de amizade, religioso, místico até, um homem que pensava didaticamente e como a arte deveria responder a questões como linha, plano, forma, e pensava sobre ângulos, sobre cores, morreu em 1944, cada vez mais afastado de toda e qualquer figuração. Muitas vezes ele parece trair a abstração, porque ele escreve nos seus textos da Bauhaus que os ângulos muito agudos são jovens, os ângulos mais abertos são mais velhos, que as cores como o vermelho são quentes, que as cores como o azul são frias, quase que querendo dar forma à cor e ao ângulo. Mas a ideia básica do abstracionismo de Kandinsky é um esvaziamento do olhar tradicional, é a perda da referência das imagens. Kandinsky é um dos pais do abstracionismo contemporâneo. Então, o que Kandinsky quis foi eliminar a forma reconhecível. Então, não se trata de olhar e dizer, aqui eu vejo um pente, aqui eu vejo uma cobra, isso parece uma ferradura, isso parece uma lira ou uma harpa, parece uma roupa de arlequim. Porque exatamente a proposta do abstracionismo é evitar essa relação. Desde o romantismo, em que a figura do gênio começou a ser louvada, que a subjetividade do artista vai sendo dominante em detrimento da compreensão do público. É claro que isto abre caminho para muita incompreensão entre público e obra de arte. O objetivo da arte não é exatamente a verossimilhança, a similitude, a mímesis, a cópia do real. O
objetivo da arte passa a ser ampliar o nosso olhar, esvaziar talvez os sentidos ou produzir significados que até então eu não tinha, estabelecendo um diálogo inteiramente novo, inteiramente original, inteiramente distinto, repensando a maneira com a qual eu vejo o mundo. Iberê Camargo, 1964, Expansão. Os quadros do Iberê, como ele usa às vezes um fundo vermelho escuro, sobre o qual ele aplica muitas camadas de tinta densa, parece que o quadro está sangrando. Parece que o quadro tem de dentro uma vitalidade, como se fosse uma pessoa querendo se libertar da própria essência escura, algo que sai de dentro das entranhas do quadro. Isso é Iberê, uma personagem trágica, cheia de densidade e com talento extraordinário. Iberê é um gaúcho que tem quadros dominantemente sombrios, com muitas camadas de tinta. É um autor com grande força expressiva, pouco otimista, com uma densidade gigantesca. Desde muito cedo, talvez pela origem comum, talvez pela força, quase que se fosse o retrato escuro da face humana, tem uma identidade muito grande com a obra do Iberê. Extraordinária densidade e sobreposição de camadas de tinta, um quadro com relevo, um quadro com uma vitalidade quase escultórica. O retrato escuro, quase que o retrato de Dorian Gray, que está no sótão, quase que a minha alma, se eu não tivesse que existir para o mundo, né? O Iberê tem raios X da alma humana, não? Aquilo que nós não gostamos, não é decorativo, não combina com o sofá. Diria que essa imagem é o anti-Facebook. Aqui tudo é denso para evitar essa falsa felicidade social e aparente. Existem ritmos, por exemplo, alto e baixo relevo, opaco e brilhante, claro, escuro, áreas que parecem úmidas, áreas que parecem secas, tem dinamismo na composição. É preciso prestar atenção no todo e aos detalhes e parar de querer dar sentido ao quadro. O quadro é em si. Esse quadro tem um ano a menos do que eu, muito mais vitalidade do que eu tenho hoje. Quadro de 64. O Monstro da Lagoa. Ligia Clark, Plano em Superfícies Moduladas, número 2, 1956. Tinta industrial sobre base de celotex. Por estar inserido em um contexto desenvolvimentista de crença na indústria, o movimento concreto parte de uma aproximação entre o artístico e o industrial. Não há na obra o simbólico, nem o lírico. A obra é sua forma, o plano, a cor. A mineira Lígia faz esse quadro em 56, apogeu do otimismo do governo Juscelino Kubitschek, época da Bossa Nova,
um Brasil estável em expansão econômica. Estamos na década do início das bienais em São Paulo. Nós estamos na década em que São Paulo recebeu a visita da Guernica de Picasso, por exemplo, em que São Paulo viu pela primeira vez as grandes exposições contemporâneas junto com seus colegas neoconcretos como Hélio Oiticic, junto à poesia de Ferreira Goulart, ao lado de outras grandes artistas como Ligia Papp, fazem parte de uma reação àquela formalidade mais seca do concretismo de São Paulo. Característica que vai crescer a partir de 1959, a ponto de Ligia apresentar obras que o público deve interagir, que o público deve tocar. Pela primeira vez se escreve, por favor, toque. Nada daquela secura, distante, quase hospitalar entre público e a obra de arte. Ligia revoluciona a maneira de ver com muitos materiais que ela vai experimentando, metais e outros, até que se torna essa referência internacional em arte e expandindo a capacidade de pensar o olhar. Para o público que não está versado no manifesto neoconcreto, pode pensar, não, mas esse quadro parece só de linhas retas, de cinza e branco. Mas à medida que a arte vai produzindo cada vez mais obras ousadas, cada vez mais ocorrem happenings, cada vez mais surgem instalações, cada vez mais surgem propostas artísticas que fogem de uma clássica superfície representada como um quadro, esse quadro vai ficando mais clássico, à medida que instalações e happenings vão tornando essa obra mais tradicional. Então a arte também está em diálogo com aquilo que vem depois, que vem junto. Se nós pensarmos que com toda a sua revolução, Picasso, comparado com um happening ou com uma instalação, é afinal um óleo sobre tela, se nós imaginarmos que meio século depois da Revolução Cubista, Ligia Clark está avançando na linguagem com o seu neoconcretismo, mas que comparado com o que se faz na década de 70 e 80, Ligia se torna mais canônica, ou seja, mais tradicional, este exatamente é o dinamismo da arte. Essa é a capacidade da arte de se ressignificar, reinventar, trazer ousadias que vão dizendo que aquelas ousadias da década anterior ainda não exploraram todas as possibilidades. E quanto mais esses movimentos avançam, sejam eles mais radicais ou menos, nós vamos olhando para aqueles que fundaram uma expressão artística, como Ligia, que continua forte, dinâmica, continua tendo esse marco plástico que faz com que a gente pense e repense o espaço e sobre a qual é construída muita arte. E sem ela, essa arte do século XX não teria existido. Vimos, aqui no MAC-USP, as proximidades e distanciamentos entre forma e conteúdo. Ao tratar esses dois aspectos com coesão, a expressão artística pode se fazer ainda mais potente. A arte é uma grande contribuição para o mundo, para a pesquisa, para compreender a história humana e avançarmos. Todo grande artista é também um grande pesquisador. Alguém que gera perguntas e que quer inteiramente. Caminhemos com o olhar de quem pesquisa.